Jason Voorhees. Salve galera do canal, aqui é o Didi com mais um vídeo pra vocês. Galera, olha só, se você é como eu, comprou aí a sua Edifier QD35 ou talvez esteja pensando em comprar, essa dica também vai servir pra vocês, tá? Talvez você que já comprou esteja utilizando aí a sua caixa de som, esteja escutando aí a sua música preferida, né? Tá gostando daquela qualidade lindíssima de áudio, mas talvez você não esteja utilizando a melhor qualidade de áudio da sua caixa de som, né? Aquele áudio premium mesmo. Como vocês sabem, aqui ele vem equipado com a tecnologia Hi-Res de áudio, também Hi-Res Wireless, onde você pode, através de um dispositivo que tem essa mesma tecnologia, ouvir as suas músicas ali na melhor qualidade, no filé da qualidade de áudio. E também tem o codec LDAC da Sony, que garante para vocês aí taxa de bits mais alta no seu áudio, aí você tem aquela qualidade de áudio cristalina lindíssima. Mas de fábrica, essas funções não vêm ativado, galera, não vem. Talvez você esteja escutando a sua música e nem sabia que essa função não está ativada. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como vocês vão ativar essa função, né? Esse Hi-Res aí da qualidade de áudio, também o codec LDAC, para que você escute a sua música aí na melhor qualidade sonora possível que essa caixa de som aqui pode te entregar, e realmente ela entrega. Depois da vinheta eu mostro para você como é que faz. Bom galera, vamos lá, vai aparecer aí na tela o meu celular para vocês. Bom, vocês precisam, claro, ter baixado o aplicativo Edifier Connect para poder fazer aqui essa configuração, tá? Então na tela aí para vocês, o que vocês vão fazer? Conectar a sua caixinha no Bluetooth, tá? Para você conectar no Bluetooth, você pode ir direto pelo aplicativo, tá? Aqui no aplicativo, vocês vão ver, tá aqui em Headphones, você vai para Speakers, aqui em Speakers vai aparecer que séries, né? A única que tem é a Edifier QD35, você vai clicar, ela vai aparecer ali para você, você vai clicar aqui, ó, e vai clicar aqui em Conectar, e aí ele vai abrir a sua opção de Bluetooth, você vai pesquisar aqui, ó, pela Edifier QD35, já apareceu lá embaixo, tá vendo? Ó? Você precisa estar na função Bluetooth aqui ativada, tá galera? Para você ativar essa função, você vem aqui no botão principal e vai mexer ele até ele entrar na função Bluetooth. E aí vai piscar e aí você pode conectar. Então clica aqui em Edifier QD35, vai clicar aqui para permita aí, se você quiser, emparelhar. Emparelhou, vocês vão ver aqui, ó, prontinho, ó, tá ativado, tá funcionando, emparelhou. Aí você vai voltar, já vai aparecer aqui para você a Edifier QD35. Dá uma olhada na tela do meu celular, lá na parte superior, lá em cima, vocês vão ver que tem Hi-Res Audio Wireless ali. Vocês podem ver que essa função tá apagadinha. Por que tá apagada? Porque ela não tá habilitada. Então você vai habilitar. Aqui na parte superior direito do meu celular, vai ter uma rodinha, ó. Na parte de configurações, você clica nessa rodinha aí, e aqui ó, LDAC, você vai clicar, você vai perceber que está disable, significa que está desabilitado a função. Então você vai colocar na função lá em cima, ó, a superior, 96 Hz aqui, né? Aí você vai clicar na função Audio Quality lá, que é a melhor função possível aqui, já vai habilitar o Hi-Res para você. E o codec LDAC também. Então você clica na função. Quando você confirmar, ela vai desconectar do Bluetooth. Então, ó, continua. Olha lá. Desconectou sua caixinha. Agora você vai precisar conectar novamente. Então vamos lá em Speaker. Olha só, já apareceu aqui, ó.
para conectar, mas vamos fazer no modo normal para você entender. Vamos lá, QD35, adicionar, vamos pesquisar, já está lá embaixo, já está conectando, tá vendo? Ó? Pode até clicar para acelerar, mas acho que não vai acelerar não. Mas já está conectando lá, tá vendo? Ó? Vamos aguardar um pouquinho, está reconhecendo esse novo sistema, né? Conectando e tal, vamos ver se está na função Bluetooth lá, tá na função Bluetooth na caixinha. Não foi possível, pode dar isso para você, mas você volta de novo, clica em emparelhar de novo lá. Agora sim, já vai liberar, ó. Emparelhamos aqui, já apareceu lá, Edifier QD35 emparelhado. Nós podemos voltar aqui e vocês vão perceber, ó, o Hi-Res acendeu lá em cima, tá vendo, ó? Agora sim, nós podemos entrar aqui nas configurações. LDAC, você vai estar na função lá em cima, habilitado. Tá? Essa de superior é a com a taxa de bits mais alta possível. Tá? Ela fechou aqui. É a taxa de bits mais alta possível para te entregar uma melhor resolução. A gente já está habilitada a função Hi-Res e o codec LDAC também vai funcionar juntamente aqui. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Uma dica para quem vai comprar, para quem está comprando, para utilizar na melhor configuração possível. Depois eu vou fazer um vídeo aqui no canal mostrando para vocês tudo o que o aplicativo da Edifier Connect consegue fazer com a sua caixinha. Tem muita função escondida, tem muita coisa que você pode melhorar ainda mais a usabilidade da sua caixa aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder o próximo vídeo. Valeu, até a próxima e falou!